Olá pessoal, amantes do mundo retro game. Galera, finalmente finalizado o projeto de 2 terabytes para o Batocera 31. Esse sistema eu estava fazendo ele com bastante carinho aí, justamente pela inserção da camada de Xbox. Então, eu tive aí todo o trimestre aí de março até junho para poder preparar e decidir as escolhas que eu ia trilhar para poder entregar esse projeto. Então, vamos começar a falar do diferencial do Batocera de 1 TB. Os sistemas que ficaram de fora para o sistema de 1 TB foi o 3DO, 107 títulos, o Amiga CD, tá? Porque são ROMs relativamente grandes, e eu não queria colocar isso lá no de 1 TB para poder otimizar o espaço para jogos de Windows no jogos de Xbox no projeto de 1 TB. Então, 118 jogos. Aí no GameCube já entrou mais títulos, foi para 147 jogos, inclusive sistemas com mais de um CD, tá? Então sistemas jogos com múltiplos CDs, ok? E aí Resident Evil 4, Resident Remake, esse título, por exemplo, não pode ficar de fora do GameCube, ok? Só que lá no projeto de 1 TB eu tive que escolher e resolvi colocar de fora no projeto de 1 TB. Resident Evil 0 também. São dois títulos que particularmente eu gosto muito e eu não quis deixar de fora aqui no na coletânea de Nintendo GameCube. E aí, Nintendo DS também sofreu uma elevada número de títulos aí, tá? 328 títulos. Neo Geo CD, tá? São 63 títulos e pesa bastante isso no HD. PC Engine também, CD, títulos em CD. PS2, desculpe, para 171 títulos. PS3, 28. A gente já volta aqui para falar dele. PSP se manteve. PS1 também. Foi incluído o Sega CD. E jogos de Windows, eu coloquei 17 jogos. Vou falar o porquê, tá? A gente já volta aqui. O Wii U, galera, tem apenas um título. Ou seja, o espaço do projeto de 2 TB ficou livre apenas 14 gigabytes, tá? Aqui embaixo, ó, vocês acompanham aqui, 14 gigas. Ou seja, títulos de PS3 aí pesaram bastante, como o PS2 também. Xbox 360 ficou com 63 títulos, tá? Então, todas as ROMs aqui, pessoal, estão testadas, estão funcionando. O scrap pro Xbox, para quem estiver montando, o scrap está automático, ok? Um outro jogo que não veio a capinha, aí você pode fazer na mão, porque é bem pouquinho, tá? Mas a maioria do que eu fiz aqui tá com foto e vídeo. Okay? Então, essa multijogos de 2 TB aí, na parte de games mais pesados, está bem abastecida. Tá? Vamos voltar lá nos jogos de Windows e aí o que acontece? Eu tinha colocado no projeto, eu tenho colocado no projeto de 1 TB o Street Fighter 3, o Street Fighter 4, Super Street Fighter 4, Ultra Street Fighter 4, KOF 13.
Só que o que eu percebi é que na troca de versão de Battlesera 30 para o 31, houve vários probleminhas aí com jogos de Windows, tá? Então, o que que eu resolvi fazer? Eu tirei o jogo, o jogo na camada de Windows e transferi ele lá para o PS3. Então, deixei o jogo no formato PS3, tá? Super Street Fighter e o Street Fighter Cross Tekken também tem o para de 1 TB. Aqui eu resolvi deixar no PS3, King of Fighters 13. Inclusive, galera, na sequência vai ter o vídeo aí mostrando a instalação desse game, tá? Na sequência que eu publicar esse vídeo, que eu vou publicar o laboratório de PS3 para vocês. Então, fiquem ligados aí. O Wii, eu não falei para vocês, mas está com acho que 57 jogos. O que acontece, galera, que eu acreditava que 2 tera era muita coisa, mas eu descobri que não. Então, 57 jogos de Wii aí, tá? Coloquei uma lista bem diversificada. Eu não consegui parar para falar, quero mais jogos de luta, mais jogos disso, mais jogos daquilo. Eu fui testando e fui colocando. Esse jogo de Wii U aqui, ele tá com. É uma ROM só, pessoal, e consome 8 GB, tá? Então, se você for olhar, se você for querer fazer um projeto de 2 TB, você vai ter que mensurar o que que você vai querer. Como o projeto ele visa um projeto para colecionador, eu não pude deixar de ter todos os emuladores que eu já tinha, tá? Então, de repente, pode ser que eu faça um projeto para alguém que a pessoa me fale: olha, eu quero só jogos de Windows, PS3, PS2, GameCube e Xbox. E trabalha 2 TB, para mim, trabalha 1 TB com esses títulos. Então, obviamente, muita coisa aqui vai deixar de entrar, mas aí isso é uma escolha pessoal da pessoa. Vamos voltar lá pro PS3 para vocês terem aí o overview dos títulos que ficou, tá? Então, vou passar de forma não muito rápida nem muito devagar, tá? Para vocês poderem verificarem aí. Capinha e vídeo eu fiz manualmente, pessoal. O scrap do PS3 não está automático, tá? Então vocês vão ter que fazer de acordo e com a criatividade de vocês, tá? Coloquei uma seleção bem variada, ok? Como eu já disse em alguns outros vídeos, eu aproveito às vezes pedidos de inscritos e vou agregando nos projetos. Subir um pouquinho o volume aqui da Multijogos. Para vocês poderem ouvir o som do vídeo aí. Então, eu sinceramente, pessoal, não sei dizer para vocês se a quantidade de 28 jogos aí de PS3 é uma boa quantidade, tá? Ou não é. Mas tudo depende de como você vai querer utilizar a sua multijogos, tá? Então, você falar, eu quero só PS3, eu quero PS2. Não, eu não quero PS2. Então, quase 200 jogos de PS2 aí, ó. É para você falar, olha, eu
Eu tenho uma coleção aí que me satisfaz, tá? Se você for pegar aqui o quantitativo desse projeto, pessoal, está absurdo, porque olha a quantidade de ROMs que tá, quase 27 mil jogos. Então, tá feito aqui um box bem completo aí para todos os gostos, ok? O intuito, pessoal, é continuar trabalhando nesse projeto de 2 TB, tá? Eu quero refazer não, adicionar novos temas, trabalhar alguns scraps, tá? E projeto pessoal de 4 TB, eu quero fazer num intervalo aí de 1 ano. E aí eu vou aproveitar esse tempo de amadurecimento do Batocera e ver o que vai sair mais para frente aí, e se vai sair opção de Nintendo Switch. E aí, ao longo de 1 ano, eu posso falar o que um sistema de 4 TB tem de melhor em relação ao de 2. Por exemplo, aqui, o Wii U tem muita coisa para ser acrescentada. Aqui acabou o espaço. Mas um projeto maior, você vai ter que colocar o Wii U. Então, os jogos de Wii, como eu falei, são jogos grandes. Um jogo ocupa 8 TB, uma ROM, assim como o PS3 também. Mas aí agora começa uma parte de refino. Você dizer, olha, tem títulos mais bacanas de Wii U e não títulos de quantidade. E é um sistema muito, muito interessante para ter na multijogos, né? Pena que no de 2 TB consumiu rapidamente, eu quando fiz já estava acabando. Ok? A versão do emulador para Wii U, galera, é o 1.22.11, tá? O Batocera 32 vai ser o 1.22.13. Depois tem que dar uma olhadinha lá no changelog para ver o que que traz de bom aí e na próxima versão. Então, quer dizer, 1 ano de trabalho para fazer um sistema maior, ele é para caráter pessoal, porque eu vou querer entender o que que vai ser inserido de PS3, o que que vai poder entrar de Windows. Por exemplo, o Tekken 7 está no projeto de 1 TB, mas não está aqui, justamente porque ocupa 100 GB um único jogo. Então, você colocar 100 GB no projeto de 1 TB foi porque eu ia pôr pouco títulos de PS3. Mas aqui já é o contrário, aqui eu preciso colocar mais PS3 do que Windows. Então o Tekken 7 não pôde entrar nessa coletânea. Mas numa coletânea maior ele já poderia entrar. E aí vamos falar, olha, Batocera 32 tá trazendo Nintendo Switch. Então, obviamente, você vai ter que ter um projeto maior, tá? Projeto de 2 TB, pessoal, ainda é barato para ser feito num HD mecânico. Porque você vai chegar um momento que você vai precisar fazer backup das suas ROMs. Então, você vai precisar pensar nisso também. Não adianta querer ter uma multijogos monstruosa de 4 de 6 teras e não ter como fazer o backup dela. É suicídio. Se der um problema, você pode perder a HD inteira. E aí, adeus. O tempo desperdiçado no projeto e a perca dos jogos é muito, vai ser muito decepcionante. Então, os projetos eles têm que ser pensado e dimensionado de forma modular.
Por isso que eu usei esse termo, tá? Para poder trazer para vocês esse conceito. Até 2 tera, você consegue gerenciar isso aí em outro backup. Agora, projetos maiores, você vai ter que ter um cuidado extra aí com um bom HD, com uma marca bem confiável. O modelo de HD também tem que ser visto, tá? Para você apostar aí num projeto maior. E a gente espera, né, que as peças de informática comecem a cair logo de preço aí, para a gente poder poder ter condição de comprar mais armazenamento, né? O sonho vai ser poder ter um HD SSD de 2 TB, de 4 TB, a um preço acessível. Aí você pode falar: meu, agora eu posso tuchar os games aqui porque eu tenho 4 TB em SSD. Vai ser uma maravilha, tá? Só que até isso aí acontecer, a gente vai ter que esperar um tempinho para a peça ficar mais barata, né? Então, galera, o vídeo de hoje é essa apresentação, tá, do sistema. Vocês já tinham visto alguma coisinha dele, porque eu fiz alguns laboratórios em cima, e agora ele está finalizado. O vídeo que eu vou trazer na sequência, o vídeo já está pronto, pessoal. É um laboratório, tá, justamente de como colocar jogos de PS3 no Batocera 31, ok? A gente se vê então nesse outro vídeo aí que eu já vou colocar na sequência desse. Grande abraço a todos e aproveito para pedir para aqueles que não são inscritos se inscreverem, tá? Os meus vídeos, pessoal, vocês podem ter percebido aí que eu falo durante 24 minutos, 30 minutos e não tem propaganda. Então, queria até pegar um gancho aqui do Fábio Akita aqui, que ele falou uma coisa muito interessante. Por que que os vídeos dele não tem propaganda? Porque ele não monetiza em cima de vídeo, tá? E é o que eu estou fazendo aqui também. Não, por isso que raramente eu peço like de vocês. O like eu não peço, mas a inscrição é interessante, porque com a inscrição de vocês eu consigo trazer laboratórios e seguindo aí com a evolução do Batocera. Tá legal? Então, vamos torcer aí para que o canal tenha mais fôlego aí, cresça aí e que o Batocera nos traga mais novidades, como já vem trazendo. Legal? Um abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.